Anderson Fabrício Pereira, nosso grande maestro, tocando seu trombone, pode tomar o assento junto aos demais jurados. Para darmos início a esse programa que visa descobrir e exaltar os talentos musicais encontrados na Uniguaçu. Este evento, para que ele aconteça, ele depende de uma série de pessoas trabalhando desde a limpeza, desde a organização, a técnica, a divulgação. Nessa equipe destacamos a participação efetiva da Ju, do Kleber, professor Atílio, todos os demais professores acadêmicos que participaram diretamente na divulgação desse evento e os funcionários que se envolveram. Mas, nesse momento, eu quero destacar aquela que deu origem a esse programa, a esse festival, a esse grande evento. Alguém tem a ideia, e aqui na Uniguaçu acontece assim, alguém dá uma ideia, chama os parceiros e eles abraçam a causa e sai o evento. Então ela que há muito tempo atrás sonhou acontecer um programa como esse, um festival como esse na Uniguaçu, está se realizando aquilo que ela imaginava e por isso chama ao palco a professora Marta Borges Maia. Por favor, professora Marta, suba esse palco para que possa receber a homenagem, o carinho de todos que estão aqui, principalmente o nosso, equipe que participou ativamente na construção do nosso festival A Voz. Uma grande salva de palmas para a professora Marta. Boa noite a todos. É com grande alegria que a gente chega na final aqui e com esse sucesso todo desse evento. E é um sonho, foi um sonho mesmo que se tornou realidade, mas com todos juntos, sonhando juntos, né? E a gente tinha toda a certeza que aqui dentro, né, com mais de 3 mil alunos, a gente tinha muitos talentos. Né? E isso foi comprovado, né, professor? Foi comprovado e tem muitos mais talentos por aí escondidos. E nós vamos procurando, a cada ano nós vamos encontrando esses talentos. Então o objetivo nosso foi alcançado e nós esperamos que outros novos alunos tomem coragem e apareçam aí, né? Porque nós vamos continuar com essa luta aí, né? Descobrindo esses talentos e mostrando aí para nossa sociedade e para o mundo, né, professor? Quem sabe? Tá, eu agradeço. Ok, professora Marta. E aproveito, peço que você fique comigo no palco, porque assim, ontem nós comemoramos uma data especial, por isso peço que você fique comigo aqui, porque não podemos deixar passar esse momento sem também homenagear aquele que comemorou uma data que simboliza a sua função e, trazendo essa homenagem a ele, nós estendemos a todos os demais profissionais que ocupam essa função em suas escolas, em suas faculdades, em seus colégios. Então, ontem nós comemoramos o Dia do Diretor. E ele, que vem provando para a sociedade local do Nana Vitória, Porto União e região, como gerir uma empresa que não vende um produto, mas que coloca um produto de alta capacidade no mercado de trabalho, que é o acadêmico da Uniguaçu, gerindo os recursos materiais, patrimoniais, os recursos humanos que essa instituição vem arrebanhando ao longo desses 13 anos. Ele nos prova que é possível, sim, União da Vitória, uma cidade do interior do sul do Brasil, do Paraná,
ter uma empresa como essa que não gera uma fumaça, mas coloca mão de obra qualificada para todo mundo. Então, é justo que façamos essa homenagem, por isso eu chamo a palco o professor, diretor-geral da Uniguaçu, professor Edson Aires da Silva, para receber os aplausos, a nossa homenagem. Nesse dia, ontem não estava aqui, ontem também não tinha a voz. Estava trabalhando ontem, né? Para podermos prestar essa homenagem, eu aproveito, chamo ao palco a nossa colega de trabalho, trabalha no marketing, sempre participando dos bastidores atrás do palco, fotografando, registrando os momentos dos nossos eventos. Elisiane, por gentileza, venha ao palco prestar a sua homenagem, representando a homenagem de todos os funcionários da Uniguaçu ao professor Edson Aires da Silva. Vamos lá. Então, boa noite a todos. Então, professor Ed, espero que goste da mensagem. Toda casa ou grande família é construída por pilares. Pilares que são formados com força, com coragem, com determinação. Um elo de confiança que se consolida durante o passar do tempo. Toda conquista precisa de uma base forte, uma estrutura que não falha, não cai e não desanima. Toda casa precisa de um líder, um pai que ensina o errado, o certo e mostra que por mais obstáculos que apareçam, não se pode desistir no meio do caminho. É preciso alguém que vá em frente, que enxergue um sim, quando muitas vezes o que se ouve é apenas um não. Alguém que mostre que utopia se torna algo real quando lutamos por um objetivo. Professor Edson, a Uniguaçu é uma grande família, uma adolescente irreverente que mostra o seu potencial a cada ano que se passa, em cada vitória alcançada. Mostra que os pilares nos quais ela é construída são muito mais do que físicos, eles têm sentimento e que trazem um pouco de cada um. E para que tudo isso caminhe bem, agradecemos a você, diretor, administrador, pai dessa família. Que os pilares se fortaleçam cada vez mais e você sempre seja esse líder inspirador para todos nós. Feliz dia do diretor e toda a família Uniguaçu. Eu quero convidar o candidato Sandro, para que possa também trazer uma lembrança e entregar ao professor Edson Aires da Silva. Por gentileza, Sandro. Aí, uma salva de palmas para o Sandro, obrigado. Daqui a pouco o Sandro se apresenta. Professor Edson, suas palavras, então. Boa noite a todos e a todas. Boa noite. Na verdade, antes de falar um pouquinho sobre a homenagem, eu quero agradecer. Só um questionamento com relação ao programa, né? Foi muito bem conduzido pelo professor Hilton, muito bem organizado por todos, já foram citados. Mas quando saiu a ideia, nós queríamos também participar, né? Alguns professores, mas aí acharam que a concorrência não seria justa a nossa participação, né, professor? Daí, nós íamos passar vergonha, né? Mas eu quero parabenizar todos, principalmente os candidatos que têm se empenhado, que chegaram à final, e a todos que fizeram esse evento, que o ano que vem ele vai ser um pouco mais longo, né? Já está com a roupagem desenhada diferente e tal. Mas graças ao sucesso e à participação de vocês é que dá a camisa para a gente continuar fazendo isso aí. E no mais, vamos seguir a vida. Agradeço a todos pela homenagem. Muito obrigado. Bola para frente, gente. Valeu. Muito bem, muito bem, muito bem. Quero lembrar a todos, então, que o nosso Avós iniciou a sua jornada com 13 candidatos e na primeira classificatória restaram 10. Segunda eliminatória ou classificatória ficaram 6, que hoje
farão as suas apresentações. Lembrando, aqueles que já participaram da primeira e segunda classificatória, que hoje os candidatos, os seis, farão suas apresentações com banda ao vivo, para que os jurados possam escolher aquele que melhor desempenha aqui sua expressão musical, sua presença de palco, tonalidade, ritmo, toda a sua musicalidade. Quero agradecer aqueles que ficaram lá nas primeiras classificatórias: Isabela Swasher, Tailine Bueno, Miran Santos, Railana Larsen, Lenise Mielke, Rodrigo Bianek e Renata Alves. Então, esses participaram, representaram seus cursos, trouxeram seu talento e, numa próxima oportunidade, certamente estarão aqui mais uma vez trazendo o seu talento musical para a sociedade mundial. Nós sabemos que as redes sociais estão nos levando para o mundo, e isso porque vocês estão participando também. Esse festival, esse programa não teria o sucesso que tem se não fosse difundido por todos vocês quando aqui participam e imediatamente já distribuem o que aqui aconteceu para os seus amigos, familiares, enfim. Quero lembrar também que hoje a grande final premiará dois candidatos que serão considerados campeão e vice-campeão, onde o primeiro lugar, além de ser consagrado como a voz Uniguaçu 2014, levará então para sua casa uma guitarra, está ali do meu lado esquerdo, a guitarra sendo exposta. Ela tem um simbolismo especial porque junto com ela vem uma gravação de um single lá no Guela Studio, né? Essa premiação toda, ela tem um valor aproximado de R$1.400. O segundo lugar levará um violão, está ali o violão, Tajima Dallas, um valor aproximado de R$500. Então, são os dois prêmios físicos, mas o que os candidatos realmente levam é essa emoção de representarem a Uniguaçu como a voz mais bonita de 2014. A professora Marta já anunciou, o professor Edson confirmou que 2015 tem mais a voz. Beleza? Nossos jurados, quero apresentá-los. Vocês não conseguem enxergá-los, logicamente, estão atrás das cadeiras. Professor Maestro Marcelo Stork, para os aplausos de vocês. Aí, agora sim. Nossa jurada Ju. Palmas para Ju. Anderson Fabrício Pereira, suas palmas. E o nosso querido Shimu. Palmas para Kleber Shimu. Muito bem, gente, está chegando a hora então de conhecermos aquilo que os nossos candidatos trouxeram para a noite de hoje. Antes disso, só quero avisá-los. Pessoal, a Uniguaçu está participando ativamente da sociedade com seus eventos, mas nesse sábado em especial, lá na rede, teremos a participação da Uniguaçu junto à RPC, a repetidora da TV Globo aqui na nossa região, fazendo um grande evento, e a Uniguaçu estará lá participando com seus cursos, com seus funcionários e acadêmicos. Então, a partir das 14h, neste sábado, dia 15, eu convido todos vocês que participem, se façam presentes lá, também para aparecer na tela, né, professor Marcelo? Você que apresenta o programa de TV, é legal aparecer na tela. E na Globo, né? Então, convido a todos vocês para participarem sábado agora na Rede Ferroviária do União da Vitória, a Uniguaçu, participando do evento da RPC. Beleza? 23 de novembro, lembrem-se, vestibular Uniguaçu, às 10 da manhã. Então, essa é a grande novidade, é às 10 da manhã. Avisem seus colegas, aqueles que vocês indicaram, em várias cidades, às 10 da manhã, vestibular do Uniguaçu, com ênfase nos dois novos cursos que a Uniguaçu está oferecendo. Fechamos agora 19, né, professor Edson? 19. O mais recente é aprovado pelo MEC: Arquitetura e Urbanismo, Engenharia Elétrica, somados aos demais 17 que fazem parte do nosso hall de cursos. Avisem seus parceiros. Beleza? Vamos dar início. Banda, tudo pronto lá, Hugo? Ok. Hugo, por gentileza, sobe ao palco e apresenta a nossa banda,
que teve um papel fundamental também de, não só agora, mas durante a semana, fazer os ensaios, né? Hugo, então... Isso. Por gentileza. Vou apresentar no violão Francesco de Jesus. Palmas para o Francesco de Jesus. No contrabaixo, César Amaral. César Amaral, palmas. Na bateria, fica em pé, senão não te enxerga. E Paulinho Bonato. Palmas para o Paulinho. Nos teclados, Everton Rafael. Palmas para o Rafael. E na guitarra, Juliano Paz e Senhora. Palmas. Ok, agradecemos então, banda Tulipa, que depois fará mais uma apresentação, depois dos nossos candidatos dessa noite, que tenho o prazer de chamar o primeiro. Plateia, está preparada? Agora vale a torcida, vale a emoção, vale os aplausos, porque agora é tudo ou nada, é a final, é daqui, é hoje que sai a grande voz Uniguaçu. Vamos dar início então, chamo ele ao palco, Christian Kremer! You've been on my mind. I'm growing fonder every day, lose myself in time. Just thinking of your face, God only knows why it's taking me so long to let my doubts go. And every feeling, every word, all the match in it all. You never know with you, never try to forget your past and simply be mine. They too let me be your one and only kid. I promise unworthy to hold in your arms. So come on, and give me the chance to prove out that one who came walk the mile until the year starts. You vibe it on your mind, you hang on every word. Lose yourself in time, and a mention of my name will lie every nerve. How it feels to hold the applause and have you tell me, is it all that through that you go? I don't know why I'm scared, 'cause I've been here before. And every feeling, every word, all the magic in it all. You never know with you, never try to forgive your past and simply be mine. Dare to let me be your one and only. I promise unworthy to hold in your heart. So come on, and give me the chance to prove all that one who came.
Muito barulho, muito mais barulho para Christian Kramer. Obrigado. Que lindo, Christian. Que lindo. Obrigado. O professor Marcelo falava nas classificatórias que você é fácil de ser lembrado pelo cabelo azul, mas na verdade, professor Marcelo, ele é fácil agora de ser lembrado pela voz. Que talento, Christian. Muito obrigado. Só para lembrar aí, pra, de repente, para a plateia que não participou das classificatórias, você veio então em três apresentações. Lembra a primeira? Qual que foi? A primeira foi Make You Feel My Love, da Adele também. Ok. A última? A segunda foi David Guetta, Without You. E hoje? É Only One, da Adele também. Adele novamente. Muito bonito. Você já também já nos falava nas classificatórias que já é artista através da dança e agora o que pretende fazer com a música? Então, eu já trabalho com música na minha escola, que a gente produz musicais, mas assim, cantar para um público assim é muito diferente de cantar na minha escola, porque a gente trabalha com teatro e é uma atuação. Então, foge totalmente do que foi hoje. Para mim também é uma experiência muito nova e eu fiquei muito feliz de chegar até aqui. Tá nervoso? Muito. Muito bem. Desejamos então muito sucesso na sua vida, né? Não sabemos do resultado, né? Daqui um pouco saberemos se você tem a condição de levar a voz do Uniguaçu pro resto da sua vida. Muito parabéns obrigado. Então, valeu, Christian Kramer. A musicalidade faz parte da nossa vida, nós gostamos de música, somos movidos à música, por isso esse evento faz um sucesso agora na Uniguaçu. Quero chamar ela para a sua apresentação, a segunda desta noite, Tássia Tessari! Dizendo pra mim que você foi embora e que não demora meu pranto rolar. Eu tenho feito de tudo pra me convencer e provar que a vida é melhor sem você, mas meu coração não se deixa enganar. Vivo inventando paixões pra fugir da saudade, mas depois da cama a realidade é só sua ausência doendo demais. Dá um vazio no peito, uma coisa ruim, o meu corpo querendo seu corpo em mim. Vou sobrevivendo num mundo sem paz. Jeito triste de ter você longe dos olhos e dentro do meu coração. Me ensina a te esquecer, ou venha logo e me tire dessa solidão. Inventando paixões pra fugir da saudade, mas depois da cama a realidade é só sua ausência doendo demais. Dá um vazio
vazio no peito, uma coisa ruim. O meu corpo querendo seu corpo em mim. Vou sobrevivendo num mundo sem paz. Ah, jeito triste de ter você longe dos olhos e dentro do meu coração. Aê! Faz barulho pra Tássia aí! Legal, né, Tássia? Não é justo, né, se preparar tanto e não poder cantar. Nervosismo atrapalha essa plateia aí. É, mas a plateia tá aí pra te ajudar. Como é que tá? Passou agora o nervosismo? Agora passou, agora foi tranquilo. Beleza, beleza. Tássia, só relembra pra nós também como é que foi tua trajetória no A Voz. Primeira eliminatória, cantou? Primeira eliminatória, eu cantei Não Precisa, da Paula Fernandes. Ok, daí veio? Tocando em Frente. Tocando em Frente, e hoje, famosa? Nuvem de Lágrimas. Quem é o autor da Nuvem de Lágrimas? Roberta Miranda, se não me engano. É isso? Tem várias versões. Uhum. Legal. Você canta, não canta por aí, pelo mundo, como é que é? Só em casa. Só em casa. O que que é aí? Alguém? Não sei o que falar de matemática. Tássia, mas vai lá. Esse talento musical você trouxe desde criança? Como é que nasceu essa vontade pela música? Eu comecei tentando tocar violão com uns 10 anos. Então, o meu interesse pela música começou com o instrumento. Daí, como eu aprendi a tocar violão, fui começar a me interessar por cantar e tô cantando mais do que tocando até. Legal. Controlando o nervosismo, tudo vai dar certo em sua vida, com certeza. Mais uma vez, salva de palmas para Tássia Tessari. Obrigado. Vamos lá, dando sequência à nossa A Voz. Quero chamar mais uma candidata que vem a este palco trazer o seu talento musical. Crislane! Aleluia.
as palmas para Crislaine da Cruz. Aleluia. É. Trouxe a família? Trouxe minha mãe e os meus irmãos. Ok, muito obrigado à família. Importantíssimo participar também do momento especial que é para o candidato. Além de acadêmico, tem uma família, é uma pessoa, e todo o processo acadêmico é importante ser compartilhado. Fala para mim, canta na igreja? Canto na igreja desde o começo do ano. Legal, este ano? Que bacana. Qual é a igreja? Plenitude da Palavra de Deus. Conta para nós então como é que foi. Aleluia. Conta para nós como é que foi então a sua trajetória no A Voz. Então, na primeira eliminatória eu cantei Sonda-me, da Aline Barros. Na segunda vez eu cantei Descansarei, do J.A. E hoje Aleluia, da Gabriela Rocha. Legal. Como é que tá o coraçãozinho aí saltando pela boca? Muito bom. Espero que você possa levar sua musicalidade também, né, pela igreja, em outros eventos. Lembrar das dicas que durante as classificatórias também você recebeu dos nossos jurados. Então, salva de palmas para a Crislaine da Cruz. Mais uma candidata que deixa o palco. Dando sequência no nosso Festival A Voz. Estão gostando? Legal, senão ano que vem não tem, né? Tem que participar aí e levar essa musicalidade para suas vidas. Chamo eles ao palco para que tragam mais uma vez o seu estilo jovem. Sem as camisas xadrezes, hoje vem Ike Sandro! O palco é de vocês. Obrigado, obrigado. Vai lá. Mais que a luz das estrelas, ah, eu queria ser mais que um amigo. Mas por que não me entende? Quando fica deprimida, choro com você. E me conta as suas aventuras, os seus casos antigos. Um amor maior é o meu presente, futuro é com você. Se me olhar no rosto vai ver as tristes marcas de um sorriso. Baby, mais que a luz das estrelas, presente, futuro é com você. Se me olhar nos olhos vai ver, falar é pouco pra quem quer mais. Baby, mais que a luz das estrelas, ah, meu universo é você. Baby, ah, se eu puder ter a chance,
sorriso. Baby, mais que a luz das estrelas, ah, meu universo é você. Baby, ah, se eu puder ter a chance, ah, eu juro todo o seu amor merecer. Sandro, deixa eu ficar no meio dessa dupla aqui. Essa dupla que vem conquistando a galera por sua simpatia. Fugiram do sertanejo hoje? Fugimos um pouquinho, pra dar uma distraída só. Pra ver o que dá, né? Tá certo. E já vieram fazer um comercial, né? Porque dia 21 eles estão aí, né? Isso aí, mano, fazer propaganda, né? Roupa nova, né? Mas como é que foi largar o sertanejo? Vocês que... Trazinho até no jeito de se vestir, no jeito de se comportar, como é que é? Ah, foi totalmente uma experiência nova, uma música que a gente nunca tinha cantado antes, mas para dar uma inovada, tentar ver, mostrar que cantamos um pouquinho fora do sertanejo também, foi uma experiência muito legal, muito bom. Bacana, e a segunda encaixou perfeito hoje. Ah, obrigado. Hoje deu para encaixar a segunda, ficou legal. Uma primeira dessa daí, não tem nem como não encaixar a segunda. Meu legal. Parceiro. Legal, só para lembrar então a passagem de vocês pela voz. Primeira classificatória? Primeira classificatória foi a Ele Não Vai Mudar, com o João Neto Federico. Segunda? Segunda foi o Fogão de Lenha, com o Chitãozinho Chororó. O Fogão, né, professor Marcelo? Fogão de Lenha. E hoje? Hoje foi de roupa nova, então meu universo é você. Show de bola. Tá, conta rapidinho para a plateia aí. O que vocês pretendem fazer agora com essa... Vamos lá, a dupla está formada. Não dá para perder a oportunidade. Nós estamos aí vivendo o sertanejo universitário, criando duplas a cada momento. E é oportunidade, talvez não só de mercado, mas também de se consagrar aí musicalmente. Qual que é o pensamento de futuro musical da dupla? Olha, agora o meu parceiro está se formando, acabou agora. Não temos muita ideia do que fazer, eu estou esperando primeiro terminar a faculdade para depois pensar em sair para o mundo, mas estamos aí, sempre vamos ensaiando, melhorando, e quando aparecer uma oportunidade a gente agarra com força e vai. A gente já está de coração partido, que ano que vem, se a voz da Universo continuar, eu perdi meu parceiro, não vou poder cantar com ele, estou formado, se Deus quiser, né? Mas eu acho que vai dar, então já fico de coração partido desde já, não poder participar desse evento maravilhoso que o Negócio fez. Legal, ó, tá se revelando aí que gostou do parceiro mesmo, musicalmente falando, né? Mas eu desejo para vocês muito sucesso pelos barzinhos da vida, né? A música faz parte realmente da nossa vida durante todas as etapas, então desejo para vocês que vocês continuem fazendo boa música por ano passado. Muito obrigado. Valeu, se precisarem do empresário é só falar. Valeu! Gente. Palmas para a dupla Iki Sandro. Muito bem, dando sequência à nossa apresentação, professor Cleverson, a Vilta precisa falar com você. Não sei onde você está no meio da plateia, procura a Vilta por gentileza. Vamos à nossa próxima apresentação, a quinta desta noite, onde os jurados estão avaliando toda a performance musical dos nossos candidatos. Chamo ele ao palco, Jean Rocha!
sounds like ooh, ooh. Too young, too dumb to realize they're off to a bunch of flowers and hedging hair. Should I give you all my hours when he had the chance? Taking everybody keeps on you, only to do one's dance. Now my baby's dancing, but she's dancing with another man. My pride, my ego, my needing, my selfish ways. Cause a good song, almost like you, I got my life. Now I never, never get clearer than Miss Ami. Oh, and it hurts every time I close my eyes. It all just sounds like ooh. Too young, too dumb to realize they up to a bunch of flowers in hand in hand. Should I give you all my hours when he had the chance? Taking everybody kiss on you, only to do one's dance. Now my baby's dancing, but she's dancing with another man. I know it hurt. I've been the first to say I was hurt. Oh, I know it broke my heart too late to try and apologize for my mistakes. But I just want you to know now, I hope it makes you flowers. I hope he hold your hand, give you all his hours when he has the chance. Take it to every party, cause I remember how much you love to dance. Do all the things I should have done, baby, when I was your man. Do all the things I should have done when I was your man. Palmas para Zé Rocha. Já que não funcionou, vai no outro, né? Um mais pra frente aqui, Jean. Funcionou? Sim. Beleza. Bom, Jean, já é da noite. Isso, eu já canto faz tempo. Você é do Ana Vitória mesmo? Sou de São Mateus do Sul. Estou morando aqui na Ana Vitória faz dois anos. Dois anos que eu vim para cá por causa da faculdade. Já mostrou nas classificatórias duas músicas, uma sertaneja, outra não? Isso. Na verdade, a minha área é sertanejo, né? Eu vim aqui me arriscar hoje. Na primeira classificatória, eu cantei É Isso Aí, da Ana Carolina. Na segunda, domingo de manhã, do Marcos e Bellucci. Hoje, legal. When I Was Your Man. Sentiu confortável em cantar essa música? Me senti, ensaiei bastante ela, então. Tá satisfeito? Tô satisfeito, um pouquinho nervoso. É mais fácil você cantar um show inteiro do que você vir aqui cantar uma música. Me diz uma coisa. Tem muita gente aqui que está nessa plateia que de repente já te viu cantando nas baladas por aí. Lá ninguém dá muita bola pra você, como daqui agora, né? Que só tá olhando pra você. É, lá tem outras coisas pra olhar também. Eu canto sertanejo, então, rapaziada que vai na balada, vai pra ver as meninas. Consequentemente, as meninas vão pra dançar. Então, o cantor raramente é observado como num festival, que tá todo mundo sentado, todo mundo prestando atenção. Então, isso deixa um pouco mais nervoso também, né? E você acha que isso prejudica a qualidade musical, por exemplo, ir pro barzinho, pra balada cantar? Então não precisa ter muita qualidade, é mais ou menos assim ou não? Não, não, é aí que
se você se dispõe a fazer, faça bem feito. Você vai cantar no barzinho, ensaie, faça bem feito. Você vai cantar no festival uma música, ensaie e faça o melhor que você puder também. Legal. Tá? Salva de palmas então para Jean, muito obrigado, Jean. Sucesso na sua carreira, sucesso na sua vida profissional e pessoal também. Vamos lá, última apresentação da noite, para que os nossos jurados possam, nessa difícil tarefa, nos revelar quem será a voz Uniguaçu 2014. Não gostaria de estar sentado aí nessas cadeirinhas, não. É difícil, difícil. Mas vamos lá. É nossa missão, é nossa tarefa revelar para vocês daqui um pouco quem levará essa honra do campeão do A Voz Uniguaçu 2014. Vamos lá então para a última apresentação. Vamos a pedido da técnica trocar os microfones. Opa! Opa! Vamos lá! Tudo certo? Mais ou menos? Aí, beleza. Ao vivo é legal, né? Ao vivo é legal. Chamo ela ao palco então, nossa querida Cassiana Rocha. O palco é seu, Cassiana. Uma força que nos alerta, uma mulher que merece viver e amar como outra qualquer do planeta. Maria, Maria, o som é a glória, é o suor, é a dose mais forte e lenta de uma gente que ri quando deve chorar e não vive, apenas aguenta. Maria é um dom, é uma mulher que merece viver e amar como outra qualquer do planeta. Maria, Maria, o som é a cor, é o suor, é a dose mais forte e lenta de uma gente que ri quando deve chorar e não vive, apenas aguenta. Ei, ei, aleram, lerê, aleram, lerê, aleram, lerê, lerê, de uma gente que ri quando deve chorar e não vive, apenas aguenta. É preciso ter força, é preciso ter raça, é preciso ter gana sempre. Quem traz no corpo a marca Maria, Maria, mistura dor e alegria. Mas é preciso ter manha, é preciso ter graça, é preciso ter sonho sempre. Quem traz na pele essa marca possui a estranha Maria de ter fé na vida. Ei, ei, alerum, lerê, alerum, lerê, alerum, lerê, lerê, ei, ei, alerum, lerê, alerum, lerê, alerum, lerê, lerê. Uma mulher que merece viver e amar como outra qualquer do planeta. É preciso ter força, é preciso ter raça, é preciso ter gana sempre. Quem traz no corpo a marca Maria, Maria, mistura dor e alegria. Mas é preciso ter manha, é preciso ter graça, é preciso ter sonho sempre. Quem traz na pele essa marca possui a estranha Maria de ter fé na vida. Ei, ei, alerum, lerê,
Uma mulher que merece viver e amar como outra qualquer do planeta. Muitas palmas para Cassiana Rocha. Ela estava tremendo lá embaixo. E a voz da Cassiana vem e parece que enche o ambiente, né, jurados? Parece que preenche as lacunas dessa sala. E daí, Cassiana? Conta pra nós. Tô tremendo. Mas agora, você tá satisfeita com a apresentação? Acho que sim. Não sei se foi o meu melhor, mas... Cassiana, lembrando da trajetória da Cassiana pelo A Voz, na primeira classificatória, cantou para nós a luz. Ilumine essa pessoa e faça lembrá-la da música do... Sou Humano. Sou Humano. E depois... Cantei Por Me Amar. Gospel. Cassiana recebeu várias dicas dos jurados para que ela saísse, trouxesse de repente uma roupagem fora da linha gospel. E veio de Maria aqui hoje, né? Professor Marcelo, deixa eu ver se eu te enxergo. Ela abusou, desafiou e conseguiu com certeza desafiar você mesmo. Mas é trazer até para os próprios jurados, não, mas eu posso provar que de repente essa linha que vocês me indicaram eu consigo cantar, né? O que dizer então depois dessa apresentação, Cassiana? Muito obrigada a todos. Vamos lá, vamos ver qual que é o seu resultado ainda. Show de bola, obrigada, Cassiana. Deixa o palco. As palavras saem, vem o branco. O nervosismo toma conta, mas a musicalidade foi expressada através dessas 6 apresentações. De uma maneira que, professor Edson, me permita falar, professora Marta, cadê, não estou vendo? Esse evento não tem como não acontecer de novo. Não sei se a plateia concorda, mas nunca mais esse evento deverá sair do calendário da Uniguaçu. Concordam? Gente, a música une, a música atrai energias positivas, atrai pessoas positivas. E é isso que faz com que ele se concretize com sucesso. Então, o nosso primeiro A Voz veio para ficar. Está aqui garantido o compromisso agora, falando em nome da Uniguaçu. Me permita, professor Edson, ano que vem tem outro A Voz, certamente remodelado, melhorado, maior, mais gigante ainda do tamanho da Uniguaçu. Enquanto nossos computadores vão aí contabilizando as notas dos jurados, professor Atílio no comando, eu quero chamar ele, nosso querido, carinhosamente chamado por nós de Shimu, para fazer a sua apresentação musical para vocês. Shimu, nosso diretor de marketing, sempre na vanguarda dos eventos que a Uniguaçu promove, e ele tem essa missão de levar esses eventos até as outras pessoas que não estão aqui. Cadê o Shimu? Trouxe a cola, beleza. Consegui ensaiar muito cabana, então tem que trazer a cola. Claro, e não tem nada a ver, né? Todo músico tem a sua colinha no chão, na parede. Shimu, antes de você cantar, conta pra nós, você que foi um dos grandes trabalhadores, operadores do A Voz. Qual é a sensação que vai ficando desse nosso festival? Cara, sensação muito boa, ver a casa cheia aí, todo mundo apreciando nossos... Eu fiquei muito impressionado com a qualidade que saiu no final, né? Não só no final, todas as etapas foram muito boas, mas
essa final aqui veio coroar todo o trabalho de todo mundo e a qualidade foi excepcional. Legal. Tô até nervoso agora de cantar depois de tudo isso. É, mas um músico sempre tem o nervosinho, o frio na barriga. Aposentado, né? Aposentado da música. O Shimu já participou de duas bandas, né, Shimu? É, a Aero 1, que foi a que durou mais tempo aí, a gente chegou a gravar dois álbuns aí, música própria, tocamos na noite durante uns 10 anos e depois, que acho que mais uns 3 anos, na Bivolt. Bivolt. E... daí casei e me aposentei. Aí, só canta em casa agora pra esposa e pra filha, né? Muito bem. Shimu, então nos presentei com seu talento musical, o palco é seu. Obrigado. Com vocês, Shimu!
Valeu, obrigado. Obrigado. Faz muito mais barulho para o Shimu. Obrigado. Que nem você fala, cara, me arrepiei. Dá pra enganar ainda. Muito. Muito bom, Kleber. Muito bom. Valeu. As pessoas precisam de você cantando. Quem sabe um dia eu volto. Peça a dona Michelle lá que deu um alvarazinho pelo menos uma vez por semana, né? Beleza. Encantar-nos com sua música. Parabéns, Mo. Valeu, obrigado. Show! Este é a voz da Uniguaçu, que, logicamente, queremos ouvir ela. Ela que representou as mulheres no nosso corpo de jurados. Vem ao palco agora trazer seu talento, sua musicalidade. Vem pra cá, Ju! She was a fan, but she's chicked as a mother can leave. She never left a woman that I ever see. She had the same close eyes, telling me no less. She knocked me up with those American films, taking more than share, heavy fighting for air. She told me to come, but I was already there. But the world started shaking, and her was swinging my mind. Vibration, and we were. Just a mind, no mind. What I know of love is just another ghost. Murdered me out of me and came back for more. Had to cool me down to take another round. Thinking through to just take another stream. But the rest I shaking, we're her first. Speaking of my mind, was reaching. And we want to make it into you. Shook me all night long. O que é isso? Eu já sei. É a voz, galera. É a voz do Uniguaçu. Só a voz do Uniguaçu para trazer isso para vocês de presente. Ju, fala aí, Ju. Eu tô muito nervosa. Ju, você deu um show. Você Obrigada. Faz parte
da vida dos candidatos. Então, na verdade, essa apresentação que eu fiz aqui é o que eu faço no show, por isso que eu estou toda produzida, mas enfim. Eu quero dizer para os candidatos que estão aqui hoje, para os que passaram, que eu estou muito orgulhosa de vocês e que vocês são os meus candidatos e que mais importante do que primeiro ou segundo é estar aqui. A nossa vida é aqui, por isso que é tão bom. Parabéns. Obrigado, muitas palmas para a Ju. Obrigada. Muito bom, muito bom. Com vocês agora a banda Tulipa. Fazer um som para bater palminha, mãozinha em cima, vem comigo aí, vamos aproveitar. Já tá saindo o resultado. Vamos cantar comigo, vem que é legal. A noite já tá boa, a noite já tá bom. Vamos dançar, vem, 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 vem. A noite vai ser boa. De tudo vai rolar. Certo que as pessoas querem se conhecer, se olham e se beijam numa festa genial. Ei, dança, fala aí! A madrugada vitrola rolando blues, tocando biriquim sem parar. Sigo por dentro uma força vibrando a luz, a energia que emana de todo o prazer. Alô, Francesco, vem, go! Baixinho. Prazer estar contigo. Brinde ao destino. Será que o meu signo tem a ver com o seu? Vem ficar comigo depois que a festa acabar. Levanta da cadeira, sai do chão, dança aí, vambora! A madrugada vitrola rolando luz, tocando biriquim sem parar. Sigo por dentro uma força vibrando a luz, a energia que emana de todo prazer. Na madrugada vitrola rolando blues, tocando biriquim sem parar. Sigo por dentro uma força vibrando a luz, a energia que emana de todo prazer. Obrigado! Muito bom, muito bom, muito bom! Obrigado, Hugo! Dentro uma força vibrando a luz, a energia que emana de todo prazer. Obrigado! Muito bom, muito bom, muito bom! Obrigado, Hugo! Ele apresentou todos da banda, menos ele, né, no começo. Daqui um pouco eles voltam. Daqui um pouco volta a banda Tulipa, porque chegou a hora. Vibrações aí, as torcidas. Chegou a hora de revelarmos quem é a voz Uniguaçu. Quero chamá-los ao palco novamente e todos os nossos seis candidatos, por gentileza. Sete candidatos. Temos uma dupla. Vem Christian. Vem Cassiana, vem Crislane, vem Ike Sandro, vem Tássia, vem... Quem mais que vem lá? Rocha, Gê Rocha. Beleza. Se posicionem, por favor. Christian, Cassiana, Crislane, Tássia, Ike Sandro. E Gê Rocha. Muito bem, deixa eu passar aqui na frente de vocês. Pessoal, antes da premiação, gostaria de pedir ao professor Marcelo Storck, por favor, tenha bondade de vir ao palco. Você que
um dos maiores críticos da música, com certeza trouxe aqui para esses candidatos e aqueles que não estão aqui, diversas pistas, pode se aproximar, diversas pistas para que eles possam se tornar ainda melhores. Nós temos, nós da Uniguaçu, temos um imenso prazer de tê-lo como parceiro, você que é da música, você que é da mídia, e hoje não poderíamos deixar de ouvir a sua opinião nessa final. Obrigado, boa noite a todos. Boa noite, professor Edson. Já dou um recadinho para o amigo. Primeiro para vocês, toda essa estrutura aqui é para vocês, né? O palco de vocês, a estrutura de vocês, a Uniguaçu foi feito esse evento da Uniguaçu para vocês. Quando você teve uma corruptela natural na abertura do ao vivo, uma corruptela do ao vivo, acontece isso. E você juntou Marta Borges e chamou Marte, é porque a coisa é de outro mundo mesmo, Edson. Eu gostaria que toda a universidade tivesse a mesma iniciativa que a Uniguaçu tem em abrir espaço para pessoas daqui, e se inclua, Jean, já que você está morando aqui, para talentos daqui, porque aqui tem muita coisa boa. E eu não deixo o desafio para a Uniguaçu, Edson, professor Edson, apenas na questão de um novo evento ano que vem. Paradoxalmente, ou até num paradigma, é a faculdade, muitas vezes, que atrapalha na formação musical, porque todos aqui têm que fazer uma segunda profissão para se sentir músico, como que se fosse músico algo boêmio, algo que não tem futuro, e isso é uma questão cultural do nosso pobre país em relação à música profissional. Desde a primeira levada da Piazada, o Chesco e o César aqui, nós só tivemos, passando pelo Fabrício, terminando no Kleber, na Ju, nós só tivemos monstros da música e todos locais. Então o desafio que eu deixo para o Uniguaçu, nós temos a musicoterapia, nós temos outros, não precisam ser propriamente o de licenciatura, mas o bacharelado, composição e regência, porque ser músico é profissão, mas ser músico é ser, acima de tudo, alma plena e realização. E vocês são isso também. Parabéns ao Uniguaçu, parabéns a todos. Obrigado. Obrigado, professor Marcelo. Agradeço. Ele que representa o corpo de jurados nessa sua fala. Eu aproveito, está aqui Hugo, por gentileza. Eu aproveito para chamar todos os professores que estão lá no fundo, na área VIP, estão nos camarotes lá. Venham, por gentileza, venham. Se juntem a nós nesse momento para coroarmos a Voz Uniguaçu 2014. Por gentileza, professores, se quiserem chegar aqui na frente, melhor ainda. Quero pedir o auxílio, professora Marta e professor Edson, na entrega dos prêmios, já que temos dois prêmios físicos, né? Mas de toda a plateia, de todos os professores que estarão aqui na frente agora aplaudindo os dois que levarão o título de ganhadores, mas aplaudindo todos vocês, corajosos, talentosos, por fazerem o primeiro A Voz acontecer. Vamos lá, então? A banda me dá uma música de suspense ou de alegria, sei lá o quê, porque queremos anunciar o segundo lugar. Aquele que acumulou um total de 105,75 pontos, receberá das mãos da professora Marta o violão, receberá os aplausos de vocês. Ele, este candidato ou candidata, que com muita alegria quero que venha ao centro do palco e receba o carinho de vocês, os aplausos. Segundo lugar, A Voz do Uniguaçu, Cassiana Rocha! Muitas palmas, muito barulho. Cassiana, nossa acadêmica do curso de... Acadêmica de curso de Biomedicina, recebe o carinho, recebe os aplausos.
E juntamente comigo, com vocês, todos os professores, receba o título de A Voz Uniguaçu. Receberá das mãos do professor Edson uma guitarra show de bola, uma passagem ao estúdio Guela para gravar o seu single, ele ou ela, ou eles, ele, ela ou eles. Chama agora, campeão do A Voz do Uniguaçu, Cristian Kramer! Muito barulho para ele, representando o talento musical, a presença de palco, a musicalidade no corpo, na voz, na expressão, leva o título da Voz Uniguaçu. Muito, muito, mas muito mais aplausos para Cristian Kramer! A todos os nossos candidatos, o nosso carinho, a dupla, sucesso na vida, Tássia, sucesso, Jean, leva lá tua música, cara, por onde você andar, Cassiana, solta essa voz pelo mundo, Cristian, leva o título de campeão A Voz, parabéns! Obrigado a todos! Curtam agora! Banda Tulipa! O Cristian quer falar? O Cristian quer cantar? Claro que canta! Cristian volta com sua música, a música que revelou o nosso campeão, A Voz Uniguaçu! Traz de novo a sua música ao palco com vocês, Cristian Kramer! Quem sabe ainda sou uma garotinha, esperando o ônibus da escola, sozinha, cansada com minhas meias 3/4, rezando baixo pelos cantos, por ser uma menina má. Quem sabe o príncipe virou um chato, que vive dando no meu saco. Quem sabe a vida é não sonhar. Eu só peço a Deus um pouco de malandragem, pois sou criança e não conheço a verdade. Eu sou poeta e não aprendi a amar. Eu sou poeta e não aprendi a amar. Bobeira é não viver a realidade, e eu ainda tenho uma tarde inteira. Eu ando nas ruas, eu troco um cheque, mudo uma planta de lugar, dirijo meu carro, tomo meu pileque, e ainda tenho tempo pra cantar. Eu só peço a Deus um pouco de malandragem, pois sou criança e não conheço a verdade. Eu sou poeta e não aprendi a amar. Eu sou poeta e não aprendi a amar. Quem sabe a
ainda sou uma garotinha. Valeu! Muito obrigado a todos vocês que sempre estiveram comigo. Obrigado ao Uniguaçu, aos jurados. Muito obrigado mesmo, valeu! Não é mais uma carta de amor. São pensamentos soltos, traduzidos em palavras.